Quero dizer que, senhor presidente, voto, voto favorável, só a gente tem que fazer uma ressalva, né? Porque essa emenda da lei orgânica veio depois da reforma da Previdência, né? Isso aí parece que o filho nasceu depois da mãe, né? Quando a gente fez uma alerta aqui na tribuna, né? Quando a gente fez uma alerta aqui na tribuna que esse projeto tinha que ter vindo na casa antes, né? Então essa emenda da lei orgânica está vindo, veio a emenda, como foi dito pelo vereador Velocino, veio, foi feita emendado pelo dia 22, pela Câmara, né? Então quando a gente fez uma alerta no dia da votação da reforma da Previdência, nós mais uma vez queremos dizer que nós não estávamos de todo errado, porque por isso que está vindo essa reforma, essa da emenda da lei orgânica agora, né? Então, a gente fez aquele alerta naquele dia, a gente sabia que, pelo menos algumas informações a gente tinha, né? Então, está sendo corrigido corrigindo um erro, né? Só para ficar bem claro que isso, nós já tínhamos alertado isso. Uma parte, vereador Renato. Eu estou em declaração de voto, só para... Desculpe. Só para ficar claro isso, né? Nós tínhamos lá na no momento, a gente fez essa ressalva, pediu para a presidente para que lesse, no caso, o parecer da DPM. Para declarar voto. E o parecer não foi bem, que a Lei 103 supria isso. E provou que a Lei 103 não supre, por isso que nós estamos votando essa emenda da Lei Orgânica. Então provou mais uma vez que nós estávamos, nem sempre a gente está certo, mas nesse caso nós estávamos certo. Porque por isso fizemos esse alerta e agora o Executivo está corrigindo e a Câmara está corrigindo isso. Voto favorável, presidente. Obrigado. Para declarar voto.